As 8 unidades de terapia intensiva foram reformadas e, com a obra, mais 2 leitos da UTI foram implantados. Mesmo assim, o espaço não atende todos os pacientes. Para Santa Bárbara do Oeste, no mínimo, nós deveríamos ter 20 leitos à disposição do nosso povo. Tá? Essa aí é uma luta que nós estamos tentando conseguir. A transferência acontece para as cidades de Campinas, São Paulo, Limeira e são encaminhadas pela Central de Regulação de Vagas. Nós precisamos sim do aumento do número de leitos. Existe já um projeto, o hospital já apresentou ao conselho, mas tudo demanda um certo tempo, né? Você tem que cumprir certas necessidades, então não sai de uma hora para outra, mas nós estamos cientes disso. Para resolver esse problema, um projeto de ampliação foi criado pelo hospital no valor de 8 milhões de reais. Seria a construção do terceiro pavimento, que nesse terceiro pavimento teria 16 leitos de UTI, 8 leitos neonatal e mais 6 leitos, 6 salas cirúrgicas. Né? Essa seria o terceiro pavimento. Esse trabalho está sendo feito através de um deputado federal que está nos ajudando a chegar até o ministro da Saúde para apresentar para ele esse projeto. Santa Bárbara, com certeza, merece mais esse empreendimento no Hospital Santa Bárbara. Esse projeto já passou pela avaliação do Conselho Municipal de Saúde e é considerado um avanço na saúde do município. Não só muito bom, mas como fundamental. Pois é o hospital que nós temos aqui, né? Existe uma contratualização da saúde com o hospital, que é o hospital que nos atende, então é fundamental.